bem, conforme anunciamos, estamos recebendo hoje nos estúdios da Rádio Bandeirantes em São Paulo, o lendário, incrível, Netinho dos Incríveis. Fala, Netinho, como que você tá? Seja muito bem-vindo, prazer enorme. Tudo bem, Danilo? Tô aqui, graças a Deus, visitando essa coisa linda que é a Bandeirantes, que fazia tempo que eu não vinha. Muito legal, cara. Bom ter você aqui, viu, para falar sobre os novos projetos, a agenda de shows, as novidades todas, relembrar os momentos marcantes da carreira, os causos, os bastidores. Quanta história, hein, Netinho? Você tem até um livro que você escreveu, né? É, tem Minha História ao Lado das Baquetas. O Homem das Baquetas de Ouro. Como diz Rony, baqueta de ferro. É. Porque eu comecei tocando o sino da igreja, com aquelas baquetas de ferro do sino. Ô Netinho, você é natural de Santos, mas foi criado... Eu sou de Santos, mas eu fui criado em Itariri. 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 Olha só o destino. Ita é pedra, riri é o barulho delas rolando. Sou um Rolling Stone. E foi em Itariri, então, que você batucava ali o sino da igreja? Exatamente, com 6, 7 anos. Mas o que que era? Sua família frequentava a igreja? Um dia faltou ali pra dar um badalo, foi você? Minha mãe fazia tudo na cidade, né? Ela arrumava a igreja, o salão de festas, quermesse, tudo. Ela se metia em tudo. Aí um dia ela falou, putz, não tenho tempo de bater o sino. Vai lá, menino, vai lá. Bate lá. E o sino era assim, bem, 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 bem. E eu fazia, bem, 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 bem. O padre, para de batucar aí, meu. E foi assim que começou, então? Foi natural já a bateria pra você, né? Tipo, como que foi a bateria? Foi muito natural, porque inclusive, quando a minha mãe me levou no ensaio da Orquestra Tropical, que era uma orquestra que tinha aí lá em Itariri, ela falou pro maestro, põe esse moleque aí pra tocar qualquer coisa, que eu não quero ver ele na rua. Rapaz, o baterista em 15 dias saiu pra estudar em Santos, eu entrei na orquestra e já fui fazer baile todo final de semana. Eu já não ensaiei, não estudei, eu saí tocando. Então da igreja você foi para fazer parte da banda do seminário, da orquestra, e assim já começou então sua atividade aí, quase profissional, né? Já foi profissional. Na orquestra já era profissional? É. Na orquestra você estava com o quê? 14 anos? 14 anos. E isso em Itariri ainda? Em Itariri. E Itariri é muito festivo, né? Assim, tinha muitas festas, sem dúvida, era muito, muito festivo, direto. O pessoal toda a região, Itanhaém, Peruíbe, vivia lá. E aí, você num determinado momento acaba deixando a cidade, né, de Itariri e vem para São Paulo, né? Como você mesmo colocou nas suas palavras, você chegou ao paraíso aqui na capital paulista. Foi. E descobriu um monte de oportunidades, né? Mas aqui você trabalhou, estudou, fez cursos, né? E depois que você então foi também cair na noite aqui em São Paulo, né, Netinho? Então, eu cheguei aqui e fui estudar no Colégio Oswaldo Cruz e trabalhar no SENAC. Mas aí eu fui convidado para ir visitar o programa do Antônio Aguilar, que era o Ritmos para a Juventude ao vivo. Aquilo me deixou maluco, cara, porque era tudo ali acontecendo, um monte de banda, um monte de cantores, bailarinos, e eu fiquei louco. Quando acabou, eu fui nos bastidores convidado pelo Irupê, que era o saxofonista do Jordans, e o Jordans estava meio que não terminando, mas estava saindo o Mingo e montando uma nova banda. E aí precisava de um baterista, mas tinha que ter bateria. Foi aí que eu entrei, porque eu falei, não, peraí, eu peço pro meu avô. Aí fui a Itariri, consegui uma bateria, e foi por isso que botaram meu nome de netinho do vovô, queridinho. Pera lá, vamos contar essa história com calma, porque no programa do Antônio Aguilar lá na Rádio Nacional,
Você foi lá, conheceu, participou e tudo mais. E aí também que dá um novo rumo na sua vida, né, Netinho? Porque você Doutor. acaba sendo convidado para participar desse conjunto. Você não falou nomes, mas era já o The Clevers, não The era isso? Clevers. Estavam precisando de um baterista, então aí você acaba entrando para o The Clevers assumindo a bateria. Só que eles precisavam de um baterista com bateria. E aí você Exatamente. foi recorrer ao seu avô. Isso. Lá em Tariri, ele estava morando lá. Ele morava lá. Aí você pediu uma bateria pro seu avô e ele te deu. Foi muito louco, porque ele era pão duro toda a vida e acabou me dando o dinheiro para comprar uma bateria. E aí, porque na verdade o seu nome de batismo é Luiz Franco Tomás. E Isso. porque você ganhou uma bateria do seu avô, ficou netinho. É, Sensacional, hein? e ficou mesmo até hoje. Mudou meu nome, mudou meu rumo, mudou minha vida. Fantástico. E daí você então entra pro The Clevers. Isso. Mas no, teve um show que você acabou sendo substituído por um outro batera aí que você ficou chateado. O Então, que que rolou, hein? na primeira apresentação ao vivo da banda, que era na TV Vitor Costa, né? Não era ainda Globo, eu montei minha bateria, arrumei tudo, passei uma flanelinha, todo feliz, meu primeiro show, e pá, só que eu notei um clima meio diferente na banda. Todo mundo meio estranho. Falei, cara, tá acontecendo alguma coisa, o que que será? De repente chamei o manito e falei, meu, o que que tá acontecendo aí? Faltava 10, 15 minutos para entrar o gravador, desculpa, mas a gente chamou um baterista para tocar no seu lugar, porque o cara é profissional e a gente tá começando, nós precisamos de um cara mais firme e tal. Falei, não, não pode ser. E eu fiquei olhando o cara tocar na minha bateria, na minha primeira apresentação, dancei bonito. Foi triste, cara. E a estreia mesmo, então, você tocando o primeiro show, sua primeira apresentação no The Clevers, aconteceu quando, Netinho? Olha, eu não sei exatamente qual foi a primeira, assim, mas foi ali na rádio, porque antigamente na rádio você tocava ao vivo, né? Montava equipamento ali no estúdio e tocava. Foi na rádio, não foi na TV. Na TV foi. Eu tenho uma foto dessa primeira. Aliás, no meu livro tem a foto, botei lá. A primeira foto da primeira apresentação, que eu não lembro exatamente que programa era, mas eu tenho essa foto. Mas o Foi The logo em Clevers, a seguida. gente tá falando o quê? De início dos anos 60. 62. 62. E É. o programa na rádio que vocês participavam era exatamente do Antônio Aguilar. Isso, do Antônio Aguilar. Mas esse programa que a gente fez ao vivo não era do Antônio Aguilar, não. Era um programa. Era um outro programa, eu não lembro qual. Era uma apresentadora mulher, eu não lembro, mas CPU fantástico, parece assim a foto da gente começando mesmo, sem uniforme ainda, porque na época você usava uniforme, né? Todo mundo. E foi minha tia que fez o primeiro uniforme dos Clevers, Da banda inteira. a banda inteira. Ô, Netinho, mas a banda era do Antônio Aguilar? Não. O Antônio Aguilar passou a ser o sexto elemento da banda, porque ele promovia na rádio, de certa forma empresariava ali. Não era o empresário, mas ele ajudou a gente a ser lançado. A gente deve muito a ele. O começo, né? Assim como de qualquer músico, de qualquer banda, não é fácil, né? E para vocês também não foi Também. diferente, né? Vocês não eram conhecidos, mas vocês tocavam na rádio, tiveram toda essa força de divulgação do Antônio Aguilar e faziam muitos, muitos bailes, né? Eram muitos shows em um único dia, né? E assim vocês foram também formando ali uma plateia e muitos fãs. Começou assim, né, Netinho? Exatamente. A banda estourou de um dia pro outro, assim, foi muito rápido. E aí, em seguida, acabou de a gente ter essa sorte de acompanhar a Rita Pavone. Aí então, meu, a banda foi pro mundo inteiro, explodiu.
A gente vai falar, claro, desse episódio com a Rita Pavone, mas eu quero tocar mais uma música aqui, já que a gente abriu o programa com África, que na verdade foi o primeiro trabalho que vocês lançaram, 78, né? A primeira música gravada. É, foi a África e depois... Segunda foi Relicário, que foi quem fez sucesso foi Relicário. Então já que a gente abriu com África, agora a gente vai tocar realmente o primeiro sucesso, né? Do The Clevers, Relicário. Olha. Vamos ouvir só a potência aí da bateria do Netinho, vamos lá. The Clevers, relembrar as épocas dos bailinhos, né? Relicário, essa música dançante, esse twist aqui, o Netinho tava me contando aqui as curiosidades dessa gravação, mas olha, tem tanta gente querendo falar com o Netinho, que eu já vou abrir espaço aqui, viu, que os ouvintes possam mandar o seu alô, o seu recado carinhoso, mas antes, eu tenho um recado aqui para dar, porque eu sei quem tá ouvindo a gente, Netinho, é o Eduardo Araújo. Exatamente. Eduardo Araújo tá na nossa sintonia, Eduardo que já esteve aqui conosco. Eduardo, obrigado, viu? Um abraço carinhoso para você, bom final de semana, obrigado pela audiência, vamos lá. Aqui depois eu vou contar uma novidade, os incríveis, Eduardo. Opa, olha só, novos projetos, falei que o Netinho tinha novidades, mas vamos registrar aqui então a participação do ouvinte Bandeirantes, vamos lá. Bom dia, amigos. Aqui é o Sérgio Rocha em Araruama, no Rio de Janeiro, ligadaço nesse programa maravilhoso. Eu sou fãzaço dos incríveis até hoje e é uma alegria, um prazer muito grande ouvir esse que é o mais famoso e o melhor batera do Brasil de todos os tempos, o nosso querido Netinho. Eu tenho a coleção completa dos incríveis LPs, compactos, fitas. Eu tenho o livro do Netinho. Netinho que já foi convidado para ser galã num filme na Argentina, nos anos 60. El Destino é esse categórico, se não me engano, o nome é esse aí. Netinho que tem uma história linda, uma história maravilhosa, assim como os incríveis na história da nossa música. Tô aqui ligadaço, hein, my brother. Netinho que recebeu sua primeira batera aí do seu avô, o Massaema. Ih, tem muitas histórias desse camarada, incrível. Valeu, um grande abraço e tô ligadaço. Bom dia, Danilo, tudo bem? Que legal você tá recebendo o Netinho. Olha, maravilhoso. Cada sábado o seu programa tá muito melhor, muito melhor. Por isso que é do bom e do melhor. Amo Netinhos, incríveis, cara. Ele é maravilhoso mesmo. Danilo, você tá cada vez melhor, cada vez mais show. Parabéns. Que bom ouvir o Netinho. Tantos problemas que ele já teve de saúde e tudo. Olha, muito, muito obrigada, Danilo, por trazer essas recordações para nós. Um abraço a vocês. Elis Freitas de Guarulhos. Alô, Danilo, eu amo o Netinho. Eu gosto tanto desse conjunto, pelo amor de Deus, ele é demais. Obrigado, Antônio do Jardim Sapopemba. Olá, ouvintes da Rádio Bandeirantes, Jefferson Vicente, aqui da Zona Leste de São Paulo. Eu tenho 27 anos e a obra do Netinho me influenciou bastante. Principalmente dois álbuns do Casa das Máquinas, que para mim estão entre os melhores do rock brasileiro, que é o Casa de Rock e o Lar de Maravilhas. Tem uma sonoridade incrível para a época e para os dias de hoje também. O som de bateria, o som de guitarra, aquelas canções todas foram muito importantes. Além de todos os outros trabalhos, né, incríveis, o próprio The Originals dos anos 2000. Tudo isso eu acompanhei ouvindo aqui de casa desde pequeno. E gosto muito, admiro muito o trabalho dele e toda a sua trajetória.
Grande abraço a todos. Valeu, Rádio Bandeirantes. Ah, são algumas, né, das mensagens de carinho aí pro Netinho. Esse cara aí que é uma lenda, não é? Fez parte aí de vários movimentos, a gente vai falar. A gente começou aqui, né, Netinho, com o The Clevers, porque a gente vai seguindo aqui, porque tem muita história, né? Mas algumas mensagens carinhosas aqui dos nossos ouvintes para você, viu, Netinho? Muito demais, cara. Eu fico meio bem grato a todos vocês que mandaram essas mensagens de muito carinho. O Sérgio Rocha, eu fui o primeiro. A Elis, né, a segunda, depois eu não lembro direito os nomes mesmo, tanta gente, que legal, cara, pô, que maravilha, é muito bom estar aqui. Ô Netinho, seguindo aqui, contando mais histórias, né, vocês foram contratados daí pela Record, né, para fazer o Clevers Show, e que tinha o balé do Lane Dale, né? O coreógrafo nova-iorquino, que foi naturalizado brasileiro, um dos fundadores, né, do antológico Dizzy Croquettes. E vocês, então, tiveram esse programa aí na Record, não? Isso. Exatamente. E era um programa de tipo de gala, assim, que a gente apresentava em horário nobre. Uma terça-feira à noite, toda a família em casa para ver o programa. E o programa durou pouco, porque a gente teve que ir para Itália, né? Em seguida. Mas isso foi muito antes da Jovem Guarda, inclusive, né? A Jovem Guarda veio em 65. Exatamente. 65, né? Nós, em 63, já tínhamos programa nosso. Vocês tinham um programa na Record, e aí que começa, né? Um episódio que você já até mencionou, nossos ouvintes também aqui já estão falando sobre isso, que daí na Record, a Record abriu as portas, né, para que vários artistas internacionais se apresentassem, né? Muitos deles passaram ali pelos estúdios, pelos programas da Record, e uma delas, que estava estourada, era a Rita Pavone, né? Se eu não me engano, na época ela devia estar com uns 20, 21 anos, E ela mesmo ficou surpresa, né, com a recepção. Ela tinha 18 anos. 18 anos, Netinho. E ela mesmo ficou muito surpresa com a recepção que teve aqui no Brasil. Ela esteve recentemente, 2018, 2019, aqui no Brasil para alguns shows, e falou isso em várias entrevistas, que o primeiro fã-clube dela foi aqui no Brasil, né? E fato é que ela foi então convidada pela Record. A princípio não seria nem para cantar, seria para dar um alô, uma saudação, mas quem estava no programa era o The Clevers, né? E aí não teve jeito, ela acabou se apresentando com vocês, Netinho? É, porque para ela vir tocar, ela teria que trazer a orquestra dela, porque ela tinha orquestra lá na Itália. E era muito caro para a Record trazer uma orquestra imensa, né? Então surgiu essa possibilidade de repente ela ser acompanhada por um grupo musical, por uma banda de 5 caras. Aí veio o Stelvio Cipriani, que é o maestro dela, fazer um teste com a gente. Muito louco isso, o cara veio antes e botou a partitura na frente e falou: pô, esses caras lê, além de tocar bem, eles lêem música, é todo mundo profissional. Não era uma banda de garagem, né? Isso era muito importante na época. Pô, deu um tchum assim. Ela ligou pra Itália e falou: meu, os caras são bons, pode vir. Aí ela veio e saiu com a gente. E aí, rolou. O empresário dela, que era o Ted... Ted Reno. Reno, né? Ele achou o ensaio de vocês, ali, a apresentação de vocês, The Clevers com Rita Pavone, melhor que a gravação original, não foi? Exatamente, ele comentou isso, foi muito legal. Olha, a Rita Pavone estava estourada, né, com essa música que a gente vai tocar aqui na sequência. Não posso, né, deixar de tocar essa canção aqui de grande sucesso para depois a gente, né, contar mais algumas curiosidades aí, porque dessa apresentação, desse encontro do The Clevers com a Rita Pavone na Record, os meninos acabaram indo para Europa. Mais de 40 shows aí na Europa, mas antes vamos relembrar esse sucesso aqui de Rita Pavone. Sì, a quella smorfiosa.
di frinti. Che tutti quanti fan ballare lasciandomi a guardare. Che rabbia mi fa, che rabbia mi fa. Voglio dare in testa a chi non mi va, a tutte le coppie che stanno appiccicate. Bom, desse encontro, né, do The Clevers com Rita Pavone, surgiu aí o convite, a oportunidade de vocês acompanharem aí a Rita na Europa. É, Danilo, diga. O primeiro convite foi para eu ir sozinho. Ela queria... Ela não, na verdade quem fez o convite foram os empresários na sala do Paulinho de Carvalho, da Record, com a presença do Brancato, que passou a ser nosso empresário a partir daí. E eu falei, não, sozinho eu não vou, só vou se for a banda. Ah, então não dá, com a banda não dá, tal, e foram embora. Um mês depois é que chegou um telegrama, na época era telegrama, né? Você vê como é que as coisas mudaram. Chegou um telegrama falando assim, qual a possibilidade de vocês virem acompanhar a Rita Pavone numa turnê chamada Cantagiro, que é quase toda a Itália, show todo dia. E aí a gente passou o preço, tal, eles aceitaram e nós fizemos quase 40 shows. O público sabia que vocês eram brasileiros, achavam que vocês eram americanos? O que que rolava aí, hein, Netinho? Sabiam porque houve muita... Divulgação? Divulgação, muita reportagem. Quando nós chegamos na Itália, dentro do avião, um cara falou assim, o Netinho fica aí, todo mundo desce. Eu fiquei sozinho no avião, falei, cara, o que que tá acontecendo? Não tinha ideia, porque a gente tava praticamente começando, né? Aí, quando eu desço, assim, que eu apareço na escada, era aquele... fotógrafos ainda usavam aquela lâmpada flash. Meu, era um... de flash, mas era uma multidão de flash. E eu não tava entendendo nada. Eu falei, caramba. E aí saiu em todos os jornais. Era capa de tudo quanto era revistas, jornais e tudo, anunciando... Falando da nossa, quem éramos nós e tal. Ô Netinho, dessa passagem com a Rita no Brasil e depois desse início da turnê aí na Itália, surgiram rumores, né? Você galanzão aí, vocês tiveram aí um romance, né? Você e Rita Pavone. Eu quero saber o seguinte, Netinho, vocês chegaram a namorar, foi uma jogada de marketing, porque tem artigos falando que, na verdade, o Ted Reno com o Aguilar, o empresário de vocês na época, teriam firmado esse acordo de que seria uma jogada, né, para vocês tomarem mais fama, sucesso, ficarem conhecidos, e a Rita Pavone também, porque existiu uma história de que a Rita namorava às escondidas com o Ted Reno. O que que é verdade, Netinho? O que que aconteceu? Danilo, vocês namoraram mesmo? Danilo, aqui, quando a gente começou a ensaiar com a Rita Pavone, tinha uma menina lá, bailarina da Record, chamada Neida, que era muito bonita e tal. Ela chegou e falou, Netinho, a Rita não tira o olho de você. Eu falei, pare, Neida, que é isso, pô? Rita Pavone vai olhar pra mim? Não, tô vendo direto. E aí ela acabou contando pra uma menina da revista do rádio que botou na revista, Rita Pavone tá de olho no baterista Netinho. Pra quê? Aquilo foi um estupim. Dali pra frente a coisa começou na mídia. Foi aí que eu recebi o convite pra ir sozinho. Eu falei, pô, isso é legal, vai ajudar a Rita, você tá junto e tal, como um namorado. Mas ela, na verdade, não tirava mesmo o olho de mim, até que eu, lá na Itália, acabei me aproximando dela. Falei, pô, quero te conhecer melhor, afinal de contas a gente tá namorando e eu não te conheço.
E aí a gente se conheceu, passava a tarde nos ensaios, foi devagarinho, até que a gente, em Livorno, se não me engano, uma cidade lá, a gente acabou saindo uma vez só, para ir dançar, para sair. Mas era difícil, cara, porque o assédio era muito grande. E até eu brinquei com ela uma noite que a gente tava dançando, e todo mundo olhando, eu tava incomodado. Eu falei para ela assim: ó, eu tenho uma ideia. Ela: qual é? Eu falei: vamos fugir. Ela: você tá louco? Eu falei: é, vamos armar um lance da gente fugir, que vai dar uma... Já que vocês querem notícia, vai dar muita notícia. Ela: você é louco. E aí a música acabou e não rolou nada. Mas foi muito legal, cara. É pena que depois eu acabei pisando na bola, saí com uma outra cantora lá, isso. E a mídia lá é muito forte, era pelo menos, até hoje, né? Paparazzi, os caras não perdoam. Diga lá, Netinho. Esse caso aí que você falou que acabou saindo com outra cantora foi uma cantora italiana, né? A Mari Di Pietro. Mari Di Pietro, ela tinha ganho o Festival de San Remo, tava no auge, era muito bonita, também veio pra cima de mim me olhando. Na verdade, não era eu que saía. Eu aceitava os convites e acabei saindo com ela. E aí saiu todas as revistas e sujou Ted Reno, que até então era só empresário da Rita. Ficou muito chateado, rasgou o contrato na minha cara. Falou: Mel, vocês vão voltar pro Brasil. E a gente tinha contrato pra ficar lá 3 anos. Os caras da banda queriam me matar, cara. Mas, Netinho, tem uma história que não é com essa cantora, né, que você tá falando aí. Mas, e também nem sei se é verdade, né? Não sei se foi em Torino, lá na Itália. O assédio era grande. Era a cidade dela, né? É, exatamente. Como você falou que o assédio era grande, então a banda toda desceu e você acabou descendo e indo pelos fundos, né? E desceu também. Só que daí tinha um carro ali com 4 ou 5 garotas. Sim. É verdade isso? É, porque eu saí meio escondido. Te sequestraram, Netinho? Eu saí meio escondido e aí tinha um carro com 4 meninas que pediram autógrafo. E aí veio aqui, me viram, ver um monte de menina correndo. Ela falou: entrei no carro para sair da multidão. E elas saíram com o carro e foram para o apartamento. Chegou lá, uma delas jogou a chave pela janela. E eu acabei ficando uma semana no apartamento e todos os shows foram cancelados. Meu, eu só pisei na bola lá. Ninguém tinha notícia de você também, Netinho? Ninguém tinha notícia de você? Ninguém, nesse período, rapaz. Aí? Ninguém sabia onde eu tava. Eu também não tava nem aí. Pô, garotão, né, meu? 18 anos, 19 anos. E aí, você passou uma semana aí no cativeiro, né, com as meninas, depois saiu. Foi libertado, saiu e apareceu normal pra fazer o show no dia seguinte. Apareci lá com a camisa cheia de batom. Meu, foi um escândalo. Fiquei envergonhado até, mas aí eu ia fazer o quê, garotão, assim? Puta, eu não sabia onde botar a cara. Mas a ruptura, então, do contrato foi por causa desse lance aí do cancelamento de shows ou o que levou o fim dos mesmo? Dos dois. Eles começaram a reclamar por esse plano, porque o Brancato tentava contornar, segurar a onda. O Brancato era um cara capaz, manager nosso e tal. E aí, não dá, esse cara só pisa na bola, não sei o quê. E eu também tava muito bravo, porque, pô, não deixava a gente ficar junto. Aquela coisa, né? Isso faz simplesmente 60 anos. Olha só, registrar mais a participação do ouvinte Bandeirantes. Reinaldo Dias: eu fui no baile com os Incríveis no Clube Sargento em Niterói. Netinho deu um show. Na bateria foi muito aplaudido. O cara é fera. Keila Machado: tudo de bom. Bom dia a todos. Ronaldo Chico, Maria Diva Pina, os Incríveis. O Guilherme Rupel, quem mais? O Matos Filho. Sérgio Roberto: os caras são ótimos. O Marcos Damião, a Regina Barro: saudades dessa época dos bailinhos. Vera Prestes: dancei muito ao som da tua música. Quem mais? Gilberto Fernandes,
Mário Anselmo, Netinho, lembro de você na Argentina, quando se falava que tinha um romance com a Rita Pavone. Garanhão! Te envio um forte abraço. Eu sou. Ah, ele é argentino. Mário Anselmo Ruiz é argentino, morando no Brasil há mais de 30 anos. O Vladimir Luquezzi, programa sensacional. O programa sensacional. Maria Fátima, ótimo fim de semana. O Gil, falando com a gente de Boston, nos Estados Unidos. Os incríveis, saudades daquele tempo. Ah, quem mais? Maria José Borges Anastácio, o Maurício Chigaki, Francisco Paulo, quem mais? Muita gente aqui mandando mensagens carinhosas para o Antônio do Jardim Marisa de São Paulo, o Carlos Henrique da Praia Grande, Francisley José da Silva de Poços de Caldas, Minas Gerais. Bom, fato é, Netinho, que vocês... fizeram os shows lá na Itália, foram mais de 40 shows lá na Europa e acabaram, na verdade, voltando antes por conta desses rolos todos. O que era para durar aí meses, vocês acabaram aí encerrando antes do previsto. Né, era para durar anos. A gente tinha um contrato lá para 3 anos. Acabou ficando 3 meses. 3 meses. E aí, na verdade, vocês voltaram, então, da Europa para o Brasil. E aí, quando vocês voltaram, acabou tendo um desentendimento com o Brancato, que acompanhou vocês na Itália, com o Antônio Aguilar, que ficou aqui no Brasil. O que, que aconteceu, Netinho? Não, porque a gente perdeu o nome, né? A banda chamava The Clevers. Quando nós chegamos aqui, a gente acabou sabendo que o nome não era nosso, que o nome era do Antônio Aguilar. E aí a gente... já tinha um disco chamado Os Incríveis, The Clevers. Nós aproveitamos essa onda, essa dica aí de ter sido anunciado em alguns shows como Os Incríveis, The Clevers. Nós tiramos The Clevers e ficamos só com Os Incríveis. E, bom, então daí mudou, né? O nome era do Antônio Aguilar, né? Ele continua depois buscando, junto do programa dele em rádio e televisão, buscando novos integrantes para formar o The New... Clevers, né? É uma nova banda aí, novos integrantes com o nome The Clevers, vocês acabaram ficando com Os Incríveis. E vocês passaram uma temporada, como o nosso ouvinte bem lembrou, na Argentina. Vocês tinham um contrato com a emissora? Isso, a gente foi pra Argentina fazer um programa de televisão, que era os Sábados Continuados, e acabamos ficando quase um ano lá. A gente foi pra ficar uma semana. Mas os caras gostaram tanto da banda... porque a banda era muito boa, né, Danilo? A gente não só tocava música, como a gente fazia humor, era tudo, sabe? A gente fazia um show, o Manito, que era um gênio, brincava com os instrumentos, desmontava o instrumento ao vivo, a gente fazia essa brincadeira com sons de guitarra diferente, número de 2 baterias, com percussão, enfim, era um show dinâmico, forte, e o povo ficava grudado ali, olhando, e o argentino adorou, e acabamos ficando lá, gravamos um disco lá, chamado Los Increíbles, que... meu, um discão lindo. A qualidade do som na Argentina era superior à qualidade brasileira. Então, tudo isso para nós foi uma experiência fantástica, né? Tudo garotão e tal. E a gente trouxe da Europa, nessa vinda da Itália, um equipamento que era uma grande dificuldade do artista brasileiro. Você, para fazer show no Brasil, tinha que usar o equipamento das rádios, porque o único que tinha estrutura em todas as cidades pequenas de todo o Brasil era a rádio. A rádio sempre tinha o equipamento, botava ao vivo, levava para o cinema, né? fazia direto captação. A captação, exatamente. Então, nós passamos a ter esse diferencial de usar o equipamento próprio, ser uma banda que não independia de rádio, passamos a fazer show, passamos a fazer baile. Meu, a gente correu esse Brasil de ponta a ponta a princípio de Kombi. Depois, a princípio de como, mas depois eu sei da história que vocês passaram a ter uma estrutura de ônibus, né? Um ônibus tudo, bacana, para rodar o Brasil inteiro, né, Netinho? Tudo, tinha caminhão.
Tinha uma equipe muito grande, sabe? A gente não parava. E daí vocês também acabaram fazendo, como a gente falou, a Jovem Guarda começou em 65. É. E vocês fizeram parte da estreia da Jovem Guarda? Exato, a gente fez o primeiro show da Jovem Guarda, o primeiro programa. E depois a gente tinha essa dificuldade, porque o programa era de domingo e a gente tocava de sábado no Brasil todo. Estava lá em Porto Alegre, por exemplo, era difícil chegar para fazer o programa, e era sempre de carro, né? Não era avião, era difícil ter horários que coincidiam para a gente poder chegar. Teve uma cidade que a gente foi tocar aqui no Paraná, que era um baile debutante, e a gente fazia muito isso, fazia baile, fazia tudo. E os pais gastavam uma fortuna com os vestidos, para a menina, para a filha dele, para ser debutante no baile com os incríveis e tal. E aí tinha uma chuva danada, a gente na estrada de terra, e atolava, e a gente empurrava o carro. Conclusão, o baile era das 10 às 4, nós chegamos na cidade às 4 da manhã, quando estava todo mundo saindo, desistindo já, ficaram esperando até às 4. Quando eles estavam saindo, a gente aparece inteiro de lama. Meu Deus, aquela loucura assim. Fizeram ou não? No outro dia. No outro dia. Na segunda-feira rolou aí no baile. Olha, são muitas as histórias, são os perrengues, né, da vida aí. É, tem muitos ouvintes pedindo aqui para tocar uma música, já está separada aqui no nosso set list. A gente vai, claro, contando história e tocando música também. Então vamos relembrar essa aqui, que estourou, já que a gente está falando que mudou de nome para o The Clevers, para Incríveis, Os Incríveis. Não posso deixar de tocar essa aqui, que fez um sucesso no Brasil inteiro, O Milionário. Vamos lá. Um abraço ao querido Netinho. Nossa, que conjunto sensacional. Quantas saudades boas com músicas incríveis. Sérgio Roberto, melhor de todas, O Milionário. Val Martins, bom dia, Danilo, Netinho, Os Incríveis. Só você, Danilo, para trazer bons convidados aqui no nosso programa. Oportunidade de recordar bons tempos. Ó, Luiz Augusto, Milionário, uau! Minha adolescência em BH, Belo Horizonte. O Joselmo Isaías, esse programa é muito bom, ouvinte desde 79 da Bandeirantes. José Luiz do Nascimento, que saudades dos bailinhos. Quem mais aqui também está mandando mensagem? É o, deixa eu ver aqui, o final de telefone 1740, o doutor Alípio Ramos está pedindo aqui a música O Milionário, tocamos aqui já. É, quem mais está aqui conosco? Ah, o Léo Damasceno de Recife. Só os incríveis para mim, toca aqui na minha casa, é maravilhoso. Eu tenho todos os discos, inclusive um promocional lançado em 70 por uma companhia, uma empresa de sabão em pó. Olha só, que bacana. São muitas as mensagens aqui dos nossos ouvintes, né? O Marola de São Caetano, guitarradas como essa, acho que nunca mais.
programa nota 10, é o Paulo Henrique que mandou aqui pra gente. A gente vai aqui, não é? Intercalando música, os grandes sucessos com muitas histórias do Netinho. Tem muita história ainda, viu, Maria Cristina? Maria Cristina de Valinhos, tem muita história ainda. E a gente tocou o Milionário, Netinho, mas daí no final, no final dos anos 60, início dos 70, vocês estouraram, vocês lançaram uma série de sucessos que foram estourando, né, no Brasil inteiro. Esse aqui também, que é tocado até hoje, a Exaustão, vocês tocam no show, tá presente no repertório de vocês. Se eu não me engano, entrou em 67 no LP para os jovens que amam os Beatles, Rolling Stones e... Os Incríveis. Os Incríveis. Vamos relembrar isso aqui, Netinho? Vamos lá? Bora. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. Girava o mundo sempre a cantar as coisas lindas da América. Não era belo, mas mesmo assim havia mil garotas assim. Cantava Help and Ticket to Ride, Oh Lady Jane or Yesterday. Cantava Viva a Liberdade, mais uma carta sem esperar. Da sua guitarra o separou, fora chamado na América. Stop com Rolling Stones, stop com Beatles songs. Mandado foi ao Vietnã brigar com o Vietcong. Ta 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 ta. Nelly Melo, um beijo, mandou mensagem aqui. O Pedro, Luiz Carlos, a Clésia, que delícia o seu programa. Bom demais relembrar tudo e saber das histórias do Netinho, que é eternamente incrível. Bom, essa aqui também estourou, né? Foi a que vocês mais gravaram junto com o Milionário, né? Exatamente. Ô Danilo, você sabe que um dos segredos dos Incríveis... Porque o rock, ele é bem reto, né? Ele é quadradão, reto, é de energia, aquela coisa de... Mas a gente tem um swing um pouco diferenciado, meio assim, meio samba, assim, no fundo, sabe? Tanto Casa das Máquinas também foi a mesma coisa. Porque eu gosto muito do swing do samba, entendeu? Então eu toco rock com swing de samba brasileiro. E o Nenê, baixista, também fazia isso. Foi um casamento perfeito. Então você pode ver que o Era o Garoto é bem... Tem aquela batidinha gostosa, aquela swingada do samba. Ô, Netinho, que não há quem fique parado, né? Ô Netinho, mas os Incríveis, quando vocês começaram, era instrumental. Aí foi um pedido o quê? Da gravadora pra colocar voz? Foi uma pressão, assim, de gravadora, pra que a gente, além de tocar, além de cantar, que a gente fizesse coisas mais populares. E foi aí que a gente começou a fazer versões das músicas que faziam sucesso lá fora. Outra que vocês gravaram, que estourou, que, se eu não me engano, é do Jorge Benjor, que é o vendedor de bananas. Vendedor de banana. Né? Então, aí a gente mostra o samba mesmo, né? A gente vai deixar o samba para daqui a pouco, porque eu quero perguntar o seguinte. Vocês chegaram a gravar um filme também, Netinho? Fizemos dois filmes. Dois? Dois. O primeiro em 66, pela Europa, Os Incríveis Neste Mundo Louco. E o segundo no final da banda, em 71, a primeira vez que a gente separou, nós fizemos Conflito em San Diego. Mas esse primeiro na Europa foi a história do Cruzeiro? Foi a história do Cruzeiro. A gente foi para a Copa do Mundo de 66 e o Brasil foi desclassificado. Então a gente acabou desviando, era para ser só Inglaterra. Aí a gente foi para Inglaterra, Portugal, Espanha, Itália e França. E rodamos um filme nesses cinco países.
E foi, no, foi nessa época do Cruzeiro que você acabou conhecendo sua esposa ou não? Foi aí que eu conheci a minha esposa. Ela era turista ali, né? Ela estava no navio como passageira e a gente tocando. E aí acabei conhecendo ela. E aí em Londres, então só um namorinho meio rápido, mas quando chegou em Londres, teve um grupo de brasileiros que quis ir para uma boate onde era um clube onde os Beatles frequentavam. E o Paul McCartney tirou ela para dançar. Aí criou-se uma história em cima dela, tudo, aquilo me chamou atenção também. E foi dali que a gente começou a namorar, não paramos mais. Olha, já que a gente falou então do vendedor de bananas, vamos relembrar mais essa aqui que os ouvintes estão pedindo. Vamos lá. Olha a banana, olha o bananeiro, olha a banana, olha o bananeiro. Eu trago bananas pra vender, bananas de todas as qualidades, quem vai querer? Olha a banana nananica, olha a banana mamãçã, olha a banana ouro, olha a banana prata, olha a banana da terra, figo São Tomé, olha a banana d'água. Eu sou um menino que precisa de dinheiro, mas pra ganhar de sol a sol eu tenho que ser bananeiro, pois eu gosto muito de andar sempre na moda. E pro meu amor puro e belo eu gosto de contar as minhas prosas. Shizuku Yamasaki, excelente Gobato, excelente Netinho. Ele fala aqui, ele manda aqui uma mensagem carinhosa. O Carlos Ribeiro Borba tá pedindo aqui a música Saudade do Japão. Luiz Carlos, como os incríveis, todos eram garotos que amavam os Beatles e os Rolling Stones. A Regina lá em São Carlos tá emocionada, né? Tá gostando aqui de conhecer as histórias por trás das canções, por trás dos sucessos aí, dos incríveis, do The Clevers, né? A Elisete Freitas também tá adorando aqui o programa. O Edson Marinho, da banda, só conheci pessoalmente o Doutor dos Teclados, o Manito, o Newton Aires Santista, de São Vicente, a entrevista excelente, parabéns, o Moacir Záquio, de São Paulo, a Tereza, de Balneário Gaivota, em Itaém. Manda um abraço pro Netinho, nunca esqueci, na boate Lancaster, na Rua Augusta, fui ver um show dele e domingo fomos aqui com um grupo de amigos, a Cecília e o Cláudio assistindo ao vivo vocês da Flórida, Estados Unidos. Grande abraço ao Netinho, a você também, obrigado aí, pessoal em Penápolis. Penápolis mandando mensagem, Clube Independente de Mauá, é o Luizinho. É o Luizinho, ele é de Minas Gerais, mas disse que viu Casa das Máquinas no Clube Independente de Mauá, né? A Maria Inês Ebra, de Sumaré, José da Silva Leitão, do bairro de Piranga, professor Nelson Valente, todo mundo aqui sintonizado, né? Netinho, a gente já tocou alguns sucessos aqui dos incríveis, né? Tem mais um aqui para tocar, que foi na época da Copa de 70, que vocês lançaram uma música Eu Te Amo Meu Brasil, né? Exato. Essa música, ao mesmo tempo que fez muito sucesso, pressionou de certa forma a banda, né? A pressão da imprensa, dos fãs, do governo, da gravadora, que vocês gravassem mais canções ufanistas, não é? Foi isso que acabou dividindo, rachou o grupo e acabou ou não? De certa forma foi um estopim para começar a separação. Porque a gente gravou Eu Te Amo Meu Brasil por causa da Copa do Mundo, né? Porque a gente inclusive ia para lá, tinha um esquema da gente ir junto, representando a Copa, aquela coisa toda. E a música estourou demais. Foi além da nossa expectativa, de todos, da gravadora inclusive. Um disco na época, Danilo, vendia 150 mil, 200 mil.
Eu tinha, meu Brasil vendeu muito mais de 1 milhão, foi uma loucura. E aí começou aquela pressão, porque ela estava sendo usada por alguns políticos, começaram a fazer as crianças aprenderem na escola. E aí veio a gravadora e falou, meu, vamos gravar mais. E a gente, eu e o Manito principalmente, a gente não queria. Não vamos, nós já estávamos meio mais pro rock, né, o novo rock que estava surgindo. Tanto que ele montou o Sonoro Cada Dia, eu montei o Casa das Máquinas logo em seguida, porque a gente se separou por causa desse problema. E acabamos mudando nosso rumo, que foi bom. Fiz uma grande banda, o Casa das Máquinas foi, para mim, foi de uma importância muito grande. A gente inovou, passou a tocar em estádio de futebol, a coisa era, mudou totalmente. Vamos relembrar aqui, então, essa música, né, que ao mesmo tempo que fez muito sucesso, acabou de uma certa forma, né, decretando o fim dos incríveis Eu Te Amo, Meu Brasil. Netinho, são muitas as histórias, não vai dar tempo da gente contar em detalhes todas elas, né? Mas fato é que ali já no início dos anos 70, vocês terminaram, né, os Incríveis, e acabaram seguindo aí outros rumos. Você montou uma outra banda, como você mesmo disse, que é o Casa das Máquinas, né? Tô com medo de não dar tempo, Netinho. E antes da gente falar da Casa das Máquinas, contar aqui em primeira mão a novidade, o que tá vindo por aí, que é um projeto. Edu, posso falar? Lógico. Eduardo Araújo e Os Incríveis e Eduardo Araújo numa grande turnê saindo pelo Brasil todo, é isso, Netinho? Começa o ensaio semana que vem. Opa! E aí o quê? Qual que é o repertório? O repertório do Eduardo Araújo junto dos Incríveis, Casa das Máquinas, o que vai ter aí, hein? Não, o repertório é um pouco dos Incríveis, um pouco do Eduardo Araújo e bastante rock and roll, porque o nome do show vai chamar A História do Rock. Cara, vai ser uma pauleira, vai ser um show fantástico. Porque não é Eduardo Araújo e banda. É o Eduardo Araújo dentro dos Incríveis, junto com os Incríveis. Somos dois, os cinco no palco. Vai ser maravilhoso. Tá todo mundo muito empolgado. Vocês estão já, porque o ensaio começa na semana que vem. O repertório foi definido? Ainda não? Já foi definido. Então, semana que vem, vocês já começam a ensaiar esse repertório. Exatamente. E aí, em breve, as datas serão anunciadas aí, Netinho. Sem dúvida. E vai ser direção musical do meu filho, que é o Sandro Reich. E, meu, vai ser uma pauleira. Vai ser fantástico. Já tá o ônibus já está sendo pintado. Já tá todo mundo assim, meu, o Eduardo tá empolgado, me liga toda hora. Eu digo aqui, agora há pouco, ele falou, tô ouvindo a rádio aí, Eduardo. Grande então, abraço. Em breve, é só seguir no Instagram, o Incrível Netinho e Eduardo Araújo Cantor. Por lá, as novidades dessa turnê, desse novo show, Os Incríveis Eduardo Araújo, A História do Rock. Tem muita gente perguntando qual que é a formação agora atual dos Incríveis. Atualmente está o Rubinho Ribeiro,
que é um dos maiores cantores aqui do Brasil, que fez todos os jingles, Coca-Cola, tudo. Todo mundo conhece a voz dele dessa forma. Ele tá na guitarra base e vocal. Leandro Weingart no baixo, que já tá há mais de 30 anos com a gente. E vocal também. Sandro Reich, que é meu filho, na guitarra. Eu na batera. E agora Eduardo Araújo aí dividindo o palco com a gente. Netinho, são muitas as bandas, né? Como a gente falou, Os Incríveis, a Casa das Máquinas, você teve uma passagem pela banda Joelho de Porco também. De Originals, né? Hoje, então, você segue com Os Incríveis. Com Os Incríveis. O The Originals você não tá mais, e Casa das Máquinas, nenhuma participação especial, essas coisas rolam? Não, Casa das Máquinas, acabou. Acabou. A banda acabou. Tem uma banda aí fazendo shows, mas é um cover e muito mal. Fico triste que a qualidade tenha caído tanto, né? Mas acabou, não dá mais. Os Incríveis é aquela banda que Deus me deu de presente lá atrás. E eu continuo grato aí. Muito grato mesmo, Danilo, porque, poxa, eu agradeço até quem tá me ouvindo, porque eu não tenho corda vocal, não sei se todo mundo sabe. É um caso muito raro. E graças a Deus eu tô aqui, ó, falando. Então eu agradeço de coração a vida. Diga lá, não, por favor. Eu agradeço a vida, é isso. Com muitos shows, tocando uma bateria como ninguém, não é? E em breve esse novo trabalho aí do Netinho com Os Incríveis, né? E ao lado do Eduardo Araújo. Professor Bill de Tariri, que legal estar ouvindo o Netinho, amigo das peladas aqui na terrinha. Opa! Por ocasião do aniversário da nossa cidade agora em abril, o Netinho esteve fazendo show por aqui. Esse cara é um orgulho para nós, nunca escondeu as suas raízes, falou da sua mãe, a dona Mariazinha, que muito fez pelas pessoas de Tariri e ontem foi homenageada em memória, te mandando um abraço aqui. Verdade. O Ito de Osaka, no Japão, bom dia, meus queridos amigos. Ele é fã, né, do Netinho, dos Incríveis, fizeram parte, fazem parte do rock brasileiro. Tem aqui mensagens de áudio também, vamos ouvir essa aqui. Bom dia, Band FM. Bom dia, Danilo Gobato. Que delícia essa entrevista, que saudade dos Incríveis. Essa música agora trocou fundo no meu coração. Nossa, que saudades. Tempos bons, hein? Tempos bons. Poderiam voltar esses tempos, né? Obrigado, viu, por essa grande entrevista, essa grande lembrança. Um bom fim de semana a todos. Oi, Gobato, bom dia. Bom dia, Band. Aqui quem tá falando é Álvaro Berti, da cidade de Caieiras. Hoje é o dia do meu aniversário. Opa. E tô ganhando esse presente, o Netinho, maior baterista do mundo. Parabéns. Eu tive o prazer de tocar com o Netinho, Manito, em um carnaval na cidade de Limeira. Oh. Fiz trompete com eles lá. Oh. Maravilhosos, que companhia agradável. Que pessoas maravilhosas, Neto. Um abraço, meu irmão. Saúde, alegrias para você aí. Pra você. Obrigado também pelas oportunidades. Parabéns, um abraço a todos aí da Band. Parabéns, Gobato, pelo programa de todos os sábados. Valeu, Neto! Obrigado, viu? Um feliz aniversário. Parabéns, muitos anos de vida, viu? Aproveite muito o seu dia. A Noêmia Moura, que tempo maravilhoso com o Netinho. Você sempre nos surpreendendo. Sérgio Roberto, muita gente aqui. A Matilde Dourado, Antônio Amaral, Nathan Mendes. Netinho, mais uma história. Dá tempo aqui, mais uma história. Que você teve um encontro aí, tocou bateria junto, não sei se você chegou a tocar mesmo com o Phil Collins, integrantes do Gênesis, que como foi? Na verdade eles tinham me chamado para entrar na banda, né? Porque o Peter Gabriel saiu e o Phil Collins ia ser o vocalista e precisava de um batera. Mas eu tava com Casa das Máquinas no auge. E além disso, eu passei uma semana com eles em Londres, toquei lá no Cine Odeon, em Hammersmith, num dia lá à tarde, né, na passagem de som, fiz o som com eles, dois dias.
Mas eu não aguentei muito o Tony Banks, tecladista, dando bronca em todo mundo o tempo todo. Meu, era muito inglês pra minha cabeça. Eu falei, meu, eu não vou aguentar esse cara ficando dando bronca. Aí eu não vim aqui pra levar bronca, meu. Aí cheguei pra minha mulher e falei, vamos embora. Ela, não, pelo amor de Deus. Nós viemos aqui, convite o Tony Smith, que é o grande empresário. E tal, eu falei, não, eu não aguento isso, vamos embora. E saía francesa, cara, fui embora mesmo. São as histórias, são as histórias. Olha, mandar um abraço pro nosso chefe de reportagem, de redação, Daniel Batista, que curte um bom rock and roll, tá aqui acompanhando o bate-papo com o Netinho. Vou tocar uma aqui da Casa das Máquinas. Opa! Pode ser? Pode. Vamos lá, vamos relembrar esse sucesso aqui da Casa das Máquinas. Máquinas, Vou Morar no Ar. Netinho, que montou aí o conjunto e depois que terminou com os Incríveis, né? Vocês ficaram com o Casa das Máquinas rodando por quanto tempo? Então, o Casa começou logo depois que a gente parou a primeira vez, em 72. Em 73 eu estreiei com o Casa, terminou em 78. Foi a primeira vez que eu comecei a compor música, porque os Incríveis era mais intérprete, né? A gente tocava as músicas dos outros, de outros compositores. E o Casa não, era autoral. A gente tocava nossas músicas. Essa, na verdade, eu acho que foi do segundo álbum que vocês lançaram, Casa das Máquinas, segundo álbum, né? Isso. Que você acabou tirando dois integrantes dos Botões, não foi? Isso. Da banda do Dave McLean, né? Isso. Um deles era o teu irmão, não era? Um deles é o Marinho, meu irmão. E você tirou, então lançaram aí esse sucesso aí, Vou Morar no Ar. E depois teve uma passagem também por uma outra banda, que dá tempo aí da gente falar, que foi o Joelho de Porco, que foi precursora em muitos sentidos, né? Sem o Joelho não haveria o Premier, Língua de Trapo, Mamonas Assassinas, O Traje a Rigor, foram precursores mesmo, né? Foi. Eu morava num sítio nessa época, tava lá com a família, aí chegou uma Mercedes quatro portas dourada, zero quilômetro, e era um pessoal do Joelho, o Tico e o Billy. Viemos aqui pra te convidar pra entrar no Joelho. Eu falei, não, meu, peraí. Não, vamos tomar um café. Não, já queremos saber se você topa. Falei, não, vamos tomar um café primeiro. Vocês andaram 3 horas de viagem, meu. Eu vou pensar. Então pensa. E saíram. Falei, pera, calma, vou tomar um café. Não, a gente tem que entregar a Mercedes, porque a gente alugou ela só pra te impressionar. Tá aí, né? E depois teve um documentário, um filme agora, né? Do Joelho de Porco. Teve, né? Eu tô lá nele. Teve uma história muito bacana aí. Olha, Netinho, eu preciso encerrar aqui com uma outra, né? Dos Incríveis, essa aqui também fez muito sucesso. Deixa eu achar aqui na minha playlist aqui. Vamos lá. Opa, peraí. Enquanto isso, Netinho, enquanto eu procuro aqui a música, te agradecer demais, viu, pela presença, pela visita mesmo, uma baita honra. Dá pra gente fazer mais 10 programas aí contando as histórias. Ficou faltando muita, muita coisa e muitas curiosidades pra gente dividir com os nossos ouvintes, mas o fato é que o Netinho
junto com os incríveis, junto com o Eduardo Araújo, estão preparando uma grande turnê que vai sair pelo Brasil. Eles começam a ensaiar na semana que vem, então em breve, breve mesmo, a gente vai ter novidades aí desse show. O Eduardo Araújo, que nos ouve agora, um forte abraço aí pro Eduardo Araújo, obrigado aí. E tem novidades, né? Os Incríveis e o Eduardo Araújo saindo em turnê. O perfil do Netinho no Instagram é O Incrível Netinho. O Incrível Netinho no Instagram. O meu, para quem quiser também acompanhar lá, é Danilo Gobato. Gobato é com dois T's, T de tatu. Danilo Gobato. Danilo G-O-B-A-T-T-O. Dá para seguir o Netinho, dá para seguir o Eduardo Araújo, dá para seguir também aqui a minha página, acompanhar as novidades. Um recado rápido também. Hoje à noite tem o Antenados. Tem o Antenados, que eu recebo aí Clarice Abujanra, grande atriz Clarice Abujanra, Leonardo Cortez, Pedro Granato, falando sobre o espetáculo Veraneio, que reestreia em São Paulo no palco do Teatro FAAP, e também a cantora e compositora Gabi Ferreira, dividindo as novidades da carreira, não é? A gente estava falando do começo difícil dos artistas. A Gabi Ferreira, ela viralizou esse ano por cantar aí para 10 pessoas no Lollapalooza. Né? Ela viralizou, foi manchete. Ela explica nessa entrevista o que, que aconteceu de fato lá na apresentação do Lollapalooza e apresenta as músicas, um pouco do trabalho autoral que ela faz aí para os nossos ouvintes. Netinho, obrigado de coração mesmo pela visita, um prazer, uma honra, volte sempre, viu? Ô Danilo, eu que agradeço, a honra é minha, obrigado mesmo por estar aqui. Vamos de música então, Os Incríveis. Os ouvintes, só posso agradecer mesmo pelo carinho, pela audiência, pelas mensagens. Um bom final de semana. Amanhã, no domingo, eu vou estar, sabe onde? Na Animais, Cinema e Companhia, do nosso querido Gilberto Miranda, que trouxe aqui no programa o Ursus, que era aquele cachorro mastim tibetano de 80 quilos, e a Lara também, um papagaio. Amanhã eu vou estar lá, junto na Granja Viana, lá em Cotia, conhecendo o espaço do Gilberto Miranda. Vou estar alimentando um tigre que ele tem, viu, Netinho? Vou dar comida pro tigre e ver todos os bichos. Tem lhama, tem cachorro, tem macaco, tem de tudo um pouco lá. Então os bastidores disso aí vocês encontram aí na minha página, no Danilo Gobato, com dois T's no Instagram. Vamos sair de música, porque na sequência vem aí o Bandeirada. Netinho, obrigado, um abraço, viu? Obrigado. Eu sei que vocês vão dizer que é tudo mentira, que não pode ser. Porque depois de tudo que ela me fez, eu jamais deveria aceitá-lo outra vez. Bem sei que assim procedendo, me exponho ao desprezo de todos vocês. Lamento, mas fiquem sabendo que ela voltou e comigo ficou. Ficou pra matar a saudade, a tremenda saudade que não me deixou, que não me deu sossego um momento sequer, desde o dia em que ela me abandonou. Ficou pra impedir que a loucura fizesse de mim. Para sempre, se Deus quiser. Vamos cantar, é fácil. La, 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 la.